Sabemos da dificuldade que os municípios estão enfrentando no que diz respeito a recursos. Sabemos que hoje as prefeituras estão custando a pagar a folha de pagamento. Por isso, nós temos assessoria técnica aqui na FGM para que suporte nessa área. E uma outra área importante é a educação. Sabemos que os municípios, todos os municípios, têm que investir em educação 25%. Agora, com esse incremento do pré-sal, com certeza temos condição de melhorar os investimentos na área educacional. A FGM tem buscado a excelência e a qualidade no atendimento aos municípios filiados. Na área de educação, a gente tem sempre orientado os gestores, secretários, né, municipais, referente a portarias, recursos e ações, tanto do governo federal quanto do governo do estado. E a nossa intenção é contribuir com a educação municipal.